Vamos subir a marreta, o tu é o teu nome do tico de rico, o teu e trabalha. O porro de tamanho, me ocorre com os seguros. Seguro equino, quem ama faz. Seguro equino é com a ilha, o corre com os seguros. É o Kane, Roger e de Oliveira. Todos que